E aí, pessoal, estou aqui em Orlando. Orlando, fiz uma viagem especial para gravar alguns vídeos, mas o vídeo mais importante é esse vídeo agora com o Mr. Teacher Paulo, um dos meus primeiros amigos de YouTube. Olá. Ei. Posso falar uma coisa antes? Pode falar. Ele vai brigar comigo. Não. Mas hoje o canal Mr. Teacher Paulo é o que é no YouTube também, graças ao canal Amigo Gringo. E eu vou sempre lembrar isso, porque gratidão é tudo. Muito obrigado por você ter me convidado para aquele vídeo. Hoje a gente fala do present perfect. Say at, quando se usa at, e on, nem me fa... Amigo gringo, tudo bem? Eu sou o Mr. Teacher Paulo e eu também tenho um canal no YouTube e eu ensino inglês lá. E eu vim correndo assim que eu vi a sua primeira pergunta. Impressionante, porque ainda falta um mês para postar o vídeo, mas... Ok. Ok. Um vídeo muito legal, Cavanês. O incrível é que eu aprendi mesmo o que era Present Perfect durante esse vídeo, mas o canal dele e o Instagram dele, que é enorme, é uma boa forma de melhorar seu inglês, mas também é esse vídeo. E esse vídeo vai ter uma parte 2. Sim. No seu canal. Com certeza. Mas a gente nem falou o que é o vídeo ainda. Não, não. A gente vai falar hoje dos nomes de bandas, mas não é o que vocês estão achando, não é a pronúncia das bandas. É o que significa o nome, os nomes das bandas. E a gente escolheu 10 bandas para esse vídeo que o nome significa algo que você pode usar no seu inglês, que Sim. é útil. Não é só entender o que significa, é uma frase. Cultura que vai estar trazendo. Exatamente. Tem coisas surpreendentes por trás desses nomes que a gente acha que é somente a pronúncia, mas não. Exatamente. O que vem por trás é muito importante. Sabe quando eu pensei nesse vídeo? Eu estava em Brasil, Manaus, estava no Uber. E eu vi, o cara estava ouvindo uma música de Dire Straits, sabe? Dire Straits, dos 80. Sim. Uma música que eu lembro. Eu perguntei para ele, você entende a letra? Ele, não. E eu perguntei, mas você sabe o que é Dire Straits? E ele, não. Eu pensei, nossa, Dire Straits é uma frase. Sabe o que significa? Nunca ouvi. Dire Straits significa numa situação muito urgente, muito ruim. Pode dizer... I'm in dire straits. Eu estou com um problema muito grande. Dire significa urgente. E straits, eu não sei como falar em português, é quando você está num barco e tem uma mar aqui, o mar aqui, e só tem uma parte bem... É o estreito, né? É, estreito. Um estreito. Um estreito chama? É, tem o estreito de Beringer, né? Ah, exatamente. É Beringer, né? Então, é um estreito urgente, não Sim. sei, ou perigoso, sei lá. É algo que você tem que... Tomar Realmente, tomar muito cuidado. Essa foi, talvez, a maior boy band, não é nem considerada boy band, mas o maior grupo, talvez, de todos os tempos. Qual grupo? Os Beatles. Beatles? É, mas os Beatles... Besouros, né? Besouros. Não é? Não. Não? Mais ou menos. É um trocadilho, basicamente, porque você percebeu que Beatles é com B-E-A-T-L-E-S e é beat como ritmo. Aí não é possível. Então, como se fossem os ritmados, alguém com ritmo. Meio os insetos com ritmo. Sim, sim. Mais ou menos. Mas Beetle também é o nome de um carro. Que é o Fusca no Brasil. Fusca, exatamente. E os Beatles vêm dos anos 60, quando todo mundo adorava Tinha Fusca. Tinha um Beetle. Então, é carro, é bicho e é ritmo. Todo em um da Beatles. Ritmo pode ser rhythm. Sim. Mas pode ser mas beat é a batida. Tum, tum, tum. I like that beat. Black Eyed Peas. Black Eyed Peas. Você sabe o que é. Essa eu sei o que é. Qual é? O que é? É impressionante, né? Porque a gente acha que, oh meu Deus, que nome incrível da banda. Feijão Fradinha. Feijão Fradinha. Então é isso. Agora, por que vão chamar Black Eyed Peas? Eu não sei por que eles chamaram isso, mas o nome é interessante, né? Peas, na verdade, pia é ervilha. Pia é ervilha, mas Black Eyed Peas é uma ervilha do olho preto. É, mas é um feijão, é um basicamente, um olhinho que preto, tem né? um olhinho preto. Sim. Mas o importante, eu acho que o nome vem do fato que Black Eyed Peas é uma comida nos Estados Unidos, especialmente do Sul, Sim. associado com afro-americanos. Ah. É muito importante na comida da soul food, na comida afro-americana do Sul. Então, quando você ouve Black Eyed Peas, provavelmente não vai ser um grupo de brancos. Você remete ao soul, Afro-Americans. E eu acho que eles deram esse nome, estava lendo, porque eles queriam ser o soul. Soul food é alma, comida sim, de alma. Sim, e essa é música de alma. Sim. Não tem jambalaya, que é uma comida do sul? Bom nome para um grupo. Jambalaya. Jambalaya. Quando a gente começar um grupo, o que você vai tocar? Toco campainha, pode? Doorbell? Ah.
Smashing Pumpkins. Ouviu falar do Smashing Pumpkins? Smashing Pumpkins, que ao pé da letra seria esmagando as abóboras? Não! Não? Você acredita? Todo mundo nos Estados Unidos acha que é isso, esmagando as abóboras. Não... Smashing Pumpkins, como o verbo. Sim, sim. Mas nesse caso, smashing é adjetivo. Sabe o que é? Uau. Smashing. Smashing é incrível? Incrível, mas onde? Não nos Estados Unidos. Canadá? Inglaterra. British? Pode ser. This is smashing! That is smashing! This is bloody... Bloody good, smashing. Bloody good. E essa banda, Motley Crue. Falou certo. Motley Crue é escrito como se fosse palavras em outro idioma. Em outro idioma, né? Russo, sei lá. Mas Motley Crue realmente significa... eu vou usar uma frase. Wow, that was a real Motley Crue. Crue é... Um grupo, né? Um grupo. Vem da palavra crew do barco, tipo sim. Tripulação, se usa. E Motley significa variado. Mas variado nesse caso... Tipo, heterogêneo, né? Heterogêneo, exatamente. Então, mas de forma ruim, meio... Ah. Nossa, quem são essas pessoas? That's a real Motley crew. Dixie Chicks. É, vamos colocar um trecho aí. Who doesn't know what os Chicks, você sabe. Vem de galinhas, né? Pintinhos. É, mas significa? Garotas, meninas. Garotas. E Dixie, mas Dixie, eu coloquei isso aí por Dixie. Dixie refere a qualquer coisa do sul dos Estados Unidos. Dos estados que na Guerra Civil estavam em contra da União, os Confederados. Sim. E por que chama Dixie? Bom, não, ninguém sabe exatamente, mas a linha entre o norte e o sul chama o Mason-Dixon Line, pela pessoa que fez. E isso é uma razão. A outra razão que eu gostei mais é que o sul também, parte do sul falava francês. Louisiana, sim, ainda fala francês muito em Louisiana. E, e lá os bancos locais faziam as notas. E a nota de 10 dólares, como falar 10 em francês? D-I-X. Oh. Dix. Mas Dixie é usado muito até hoje. Você pra vai falar ouvir de alguém. Para referir ao sul dos Estados Unidos. Ah, para referir ao sul. Até Dixie. Let's go back to Dixie. Significa vamos para o sul dos Estados Unidos. Public Enemy. Não conheço. É, hip hop velho. Então, você apresenta. Conhece Public Enemy? Ah, claro. Matias conhece, né? Conhece. Public, Public Enemy. Você sabe o que significa Public Enemy? Public Enemy seria um inimigo do governo. É um inimigo do governo. Um alguém criminoso, que é uma ameaça para o governo. Um criminoso, mas eu acho que todo mundo aqui conhece esse termo pelos posters que eles colocaram no Velho Oeste. Procurando a pessoa. E era não só Public Enemy Number One. Uau. Ou seja, verdade. O criminoso mais criminoso, procurado, né? Mais procurado é Public The Enemy most wanted. Number One. E pode usar, mas usa tipo Public Enemy Number One para insultar alguém. He's like public enemy number one. Ninguém gosta dele. Essa próxima aqui causa muita confusão. Causou pra mim também, até eu descobri que ferro não se pronunciava desse jeito. Eu sei que a gente não ia falar de pronúncia, mas ferro, quase todo mundo que não é nativo pronuncia do jeito que tá escrito, né? Iron. Podemos dizer que quem tenta pronunciar iron em inglês tá ferrado. Entendeu? Iron Maiden. Na verdade, isso você não vai usar, mas eu coloquei que eu gostei da história disso. Iron Maiden é um instrumento de tortura. Era quase como se fosse um coffin, caixão, mas dentro tinha meio facas. E quando você entrava, também achei interessante que nunca existia. Era fictício. Ah, era só uma ideia do povo. Alguém inventou mas em algum existia momento... Mas existia o Iron Mask, né? Iron... Existia, né? De tortura também? Eu não sei. Você sabe de tortura? Não, é que eu vi o filme. Mas é uma coisa que apareceu nos filmes. Sim. Mumford and Sons. São muito bons. E eu coloquei porque and Sons, sabe que é isso? É quase como em português. Júnior. É, mas se vê onde? Onde você vê and Sons? Ah, nas empresas, né? Nas empresas. Sim. Nome de restaurante, de loja de material para construção, qualquer coisa. Mas é útil, você é uma forma de você vai entender. Mas com o tempo passou, não existe mais tanto, né? Sons, não existe mais, dia, mas né? Você vê isso como se fosse meio old fashioned. Mas sim, eles colocaram mesmo para isso, porque o cara, o main lead singer, é Mumford.
o sobrenome dele. Então ele colocou Mumford & Sons como o resto da banda para dar essa meio implicar que era uma empresa velha. Familiar. Exatamente. Sim. E finalmente, Talking Heads. Grupo muito legal. Talking Heads. Você gosta dos Talking Heads? Amo Talking Heads. Então onde que eles são? Não me julguem, por favor, sabe. Por favor. Talking Heads, super banda, começou nos 70 e até hoje acho que eles gravam. No mínimo ele ainda grava. É, Talking Heads, sabe o que significa? Nunca ouvi essa expressão, uma expressão também. Cabeça falante, sim, né? Ao pé da letra, né? É, ao pé da letra. É alguém que fala na televisão. Porque você só vê daqui pra cima e tipicamente é alguém que fala e fala e fala, mas não diz nada. Essas pessoas que falam de política. Entendi. Pundit, a gente diria também hoje. Pundit. Pundit. Eu não sei se vocês usam isso em português. Pundit. É uma dessas caras que vai no CNN, MSNBC, Fox e falam e falam e falam e debatem e normalmente não diz muito. E isso é tudo, são 10, mas vamos fazer 10 mais no canal do Paulo. É, obrigado por me... por estar aqui, por me convidar para um churrasco ontem à noite. É verdade. Para me explicar como é esse lugar muito esquisito. Churrasco de... com farofa. Com farofa. Eu acho que vocês fizeram farofa só para mim. Foi. Legal. Então, espero que tenha gostado do vídeo. Vai lá no canal do Paulo para ver o outro... Eu nunca sabe que... O outro vídeo. Eu nunca sei, antes de falar a palavra, qual a palavra vou falar. O artigo. Boto no artigo, sim. É. O outro, mas não tenho pensado ainda. Sim. Do que eu vou falar. O outro vídeo. Aí sim. O outro vídeo. Muito bom.